Tô aqui no começo do vídeo rapidão, só pra agradecer aos membros do canal. Valeu, vocês são insanamente insanos, meu irmão. E também esse cara que tá aí no fundo da foto sou eu. Confia que sou eu. Salve, rapaziada, como é que vocês estão? Hoje eu vou ensinar vocês como eu faço pra eu ganhar todas as partidas de Bed Wars. Sem usar hack, né? O mais importante. Pra começar, não tem muito o que fazer, você sempre vai ter que matar o carinha do lado. Senão depois, quando você ir pro meio, você vai perder a cama de qualquer jeito. Quebrar a caminha dele aqui rapidão. Matei, GG. E agora sim, depois que você mata o cara do lado, você vai pro meio, porque não vai ter ninguém lá no meio. Se tiver, vai ser no máximo um carinha. Deixa eu ver aqui rapidão, pular. Ainda não spawnou, 6 segundos. Ficar esperando aqui, né, big do big, não tenho nada a perder. Enquanto todo mundo tá rushando pro lado, assim, eu tô aqui no meio farmando. Só mais uma esmeralda, boa. Agora, se você quiser, você fica aqui no meio mais um pouco pra pegar as 8 esmeraldas. Mas como eu quero pegar mais algumas kills, eu vou comprar uma enderpearl. Você faz o que quiser com as esmeraldas. Compra armadura, compra poção, sei lá, obsidian. Qualquer coisa que você comprar, você já vai estar muito na vantagem. E só falta mais 3 carinhas? Então vou sair rushando mesmo. Comprar aqui fireball, maçã. E, mano, eu vou guardar 35 irons. Vai saber, né? Vai que eu precise futuramente. Ah, nem ferrando que o cara caiu. Tem alguém aqui dentro? Não tem. Fireballzinha, big do big. Let's go, carinha. Vamos embora. Comer outra maçã? É, deu tempo. O cara deixou comer maçã tranquilão. Tranquilidade. Meu irmão, o cara tá vindo. Tá com pouca vida. GG. Amarelo? Lá longe. Vamos lá, vamos lá. Tá maluco, meu irmão. Quase morri. Eu tenho uma enderpearl. Dá pra fazer aquela play, né? Let's go, let's go. Tomara que o cara me derrube de um void. É o Giha King? Eu acho que ele descobriu que sou eu. GG, ganhamos. Começando a segunda partidinha de Bed Wars, big do big, meu irmão. E eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz na passada, que é matar o carinha do lado e ir pro meio. Ele já tá vindo pra mim, o cara é rapidão, fi. Legal, legal. Deixa eu ver que ele vai pular. Pulou. Toma. Ixi, não morreu ainda, caramba. Pensei que ele ia cair no Void assim. Mas não caiu, não. Aí, agora caiu. Aproveitar que ele tá morto ainda e tentar chegar a tempo, mas eu acho que não dá, não. O bom é que eu tô na vantagem de espada, né? Então vai ser mais tranquilo pra mim. GG, carinha. Let's go, let's go. Let's Grievous. Matei. Fireball, armadurinha. E eu vou ir pro meio agora. Pegar as esmeraldas aqui rapidão. E meu amigo Charlie Brown, dá pra eu pegar o diamante também. Tinha esquecido desse detalhe. 11 diamante, meu amigo. Última esmeralda. E dessa vez eu acho que em vez de comprar uma enderpearl, eu vou comprar uma espada de diamante. Jogar bem tryhard mesmo. Espada de diamante, rapidão. Mano, 13 diamante, meu amigo Charlie Brown. Eu peguei muita coisa. É muito bom jogar assim, você ganha muito fácil. Não, carinha. Sai daqui, vá pra lá. Não sei se ele tem cama. Ah, é, tem cama, tem cama. Agora é meio que impossível eu morrer. Ou é caindo no Void, de algum jeito, ou sei lá, o cara mandando um super combo em mim. Eita, penga. Meu irmão, que medo, meu irmão. Toma. Ah, mano, quase. Por muito pouco. Matei, GG, quebrar a caminha aqui rapidão. E eu acho que eu vou comer uma maçã ainda, vai. Pra ficar mais roubado ainda. Let's go, carinha, let's go. Beris Grieve. Tá, penga, quase eu morri ainda. GG, let it go. Mapa The End, ainda bem. Mano, fazia tempo que eu não jogava nesse mapa, meu amigo. Esse tempo que eu falo é 2 dias, 1 dia e meio. Sair rushando aqui pro carinha do lado já rapidão. Eu espero que as LAN dê pra chegar, mas eu acho que dá sim. Ixi, meu irmão, se o cara subir, não vai dar não, infelizmente. Pulou, GG, deixa eu matar ele aqui rapidão. Matei. Será que dá? Será que é possível? Se não bater minha cabeça aqui? Boa, não bati. GG. Quebrar a caminha. E vambora, cara. Com o The Blue, PVP com o The Blue. Acho que eu vou morrer, hein? Morri. Mas você é esperto. Aproveitar que ele tá com pouca vida. Sair rushando nele com espada de madeira mesmo. Vambora, carinha. Vambora. Acho que ele... Não desistiu, não. Voltar pra minha ilha, né? Porque eu acabei não pegando os minérios. Olha isso. Meu irmão, vai que vai, branco. Eu confio. Ih, rapaz. Pegar os diamantes. Eu acho que vai ter 3. Mano, 4 diamantes. GG. E de novo, olha isso. Não tem ninguém aqui no meio. E vai ter esmeralda free pra eu pegar. É muito bizarro isso. É uma estratégia muito, muito boa. Voltar pra minha ilha agora de novo. E em vez de eu comprar, eu acho que uma enderpearl e uma espada, eu vou acabar comprando um arco. Pra ir mudando um pouquinho, né? Não ficar sempre a mesma coisa. Upar a espada de novo. Colocar uma trap. Cadê o arco? GG. Meu irmão. E 2 super pulo. Giha King sem o arco e uma super pulo. Não é o Giha King? Acertei? Mano, nem ferrando, meu irmão. Que flechada bonita. Quebrar a caminha agora, Big do Johnsons. Comer a maçã. Let's go, carinha. Vambora. Vamos que vamos. O cara tem skin do coelho, fi. Gostei. Tem o rosa e o amarelo vivo. Ah, nem ferrando. Ah, não vai adiantar se eu acertar a flechada. Acertei. Mano, eu tô muito bom nas flechas. Que isso? Tô até estranhando. Fazia muito tempo que eu não jogava de arco e flecha. Fireball. Não, carinha. Se ele vir, ele toma flechada. Tá voltando, tá voltando. Eu também tô com medo de morrer. Esse arco é muito caro. Pra morrer à toa assim. Acertei. Não morreu nem ferrando. Tenho que ficar de olho. Se ele for quebrar minha cama, e tá indo. Nem ferrando, meu irmão. Eu tô com medo do cara ter ficado invisível. Eu espero que não. Não tá invisível, não. Que medo do cara tacar uma fireball em mim do nada, fi. Que medo. Acertei a outra flechada. E comeu maçã.
Agora eu tô na desvantagem, eu acho. Ou não. Eita! Mano, o cara atrás de mim do nada, que isso? Do nada. Sai daqui. Ah, nem ferrando que eu errei. Nem ferrando. Essa flechada podia definir quem ia ganhar. Se esse cara não tiver cama também, né? Não sei se ele tem cama ou não. Tá, pinga. Matei. Meu irmão, por muito pouco eu não morro. Ah, tem um carinha aqui sim, tem um carinha aqui sim. Que medo de não ter cara do lado. Geralmente quando não tem cara do meu lado eu acabo quitando. Partida fica meio sem graça. Quebrei a caminha, let's go. Tomar cuidado pra eu não morrer agora. Não, sai daqui, cara, sai daqui. E é basicamente assim que eu ganho o Bed Wars. É só matar o cara do lado, ir pro meio, pega as esmeraldas, volta, compra o que você quiser. E depois é só sair rushando, matando todo mundo, big do big. Mano, parece lã preta, mas é o cinza. Textura meio diferenciada, meu amigo. Ó, o verde também tá vindo pra cá. Eu vou fazer um negócio que geralmente eu não faço, que é comprar armadura de diamante e duas speed. Meu irmão, isso daí é muito tryhard, tá maluco? Mas já que é pra ganhar a partida, vamos fazer isso daí. E o verde acabou de chegar no meio. Pela ponte dele aqui, pelo menos. Deixa eu ver que não tem ninguém por aqui. Esquisito, hein? Esquisito. Ou o Verde tá escondido em algum lugar, ou ele acabou voltando pra ilha. Ah, ele quitou. Ou ele morreu. Ah, ele desconectou mesmo. Provavelmente ele caiu no Void sozinho, alguma coisa assim. Comi a maçã aqui rapidão. Rapidão, Sos. Mano, se eu tivesse mais uma fireballzinha, ia ser muito bom. Eu não vou arriscar passar ali, mas nem ferrando. Não, carinha. Meu irmão, que medo. Tá ficando malhulho. Agora eu tenho uma fireball. Cadê ele? Tá indo pro meio, será? Ou voltou pra ilha? Deixa eu ver. Ah, voltou pra ilha, nem ferrando. Quebra a cama. Mano, não tô nem conseguindo ver a cama. A lã é muito escura. Matei Gzão. O cara joga muito bem, fi. Quase matou eu com a armadura de diamante. Comi mais uma maçã só pra garantir. Vambora, cara. Vambora. PP duvidoso. Matei. GG. O único mapa que não dá pra você fazer essa estratégia é o mapa Amazon, que ele é um mapa muito curto. E o meio também é muito ruim. É melhor só sair rushando mesmo. Padrão. Não, carinha. Não morreu ainda. Agora morreu, vou aproveitar o tempo. É, morri lagado, né? Como todos podem ver. Não foi porque eu sou ruim, nada disso. E o carinha tá vindo de novo, meu irmão. Sai daqui! Aí, matei. Provavelmente eu não mato ele mais nem ferrando, mas a cama eu quebro. GG, a caminha eu quebrei, tá valendo. Matei ainda, como assim, meu irmão? Fireball, maçã, bloquinho, esperar minha vida recuperar um pouco. Oxi! Mano, o cara tá. Eu acho que ele tá um pouquinho cheatado assim, ó. Quase nada. Quase nada, quase nada. Não vai sair voando. Mano, pior que não saiu. Caramba. Mano, nem ferrando. Perdi minha cama ainda. Quero ver só. Tem hack na partida e eu sem cama. Meu amigo Charlie Brown. Vai ser muito difícil eu ganhar essa daqui. E o cara tá vindo, né? Matei, GG. O problema é que o hack é o branco. E o branco tá vindo muito na minha direção. Olha isso. Pro cara chegar aqui é dois palitos. E, mano, vale a pena eu ir pro meio sim. Eu tava pensando em não ir pro meio, só sair rushando pra tentar matar o hacker rápido, mas não vai dar não. Eu sem item, sem nada, não mato esse cara mais nem ferrando. Pegar os últimos diamantes. E o vermelho tá atrás de mim ainda. Que isso, vermelho? Vai pra lá. Tem um hacker na partida, vamos jogar junto. Fazer time contra o hacker. Brincadeira, aí também não. Ou será que pode? Quem tiver hacker na partida pode fazer time também? Sei lá, dois caras legit se juntam pra matar o cara cheatado. Mas não sei se pode não. O certo é só reportar mesmo. Let's go. Ei, seu hack, né? Ué, o cara desativou o hack? Oxi. Mano, o hack desconectou. Como assim? Provavelmente ficou com medo de tomar ban. Meu irmão possando super pulo? É, de super pulo. Não. Ah, nem ferrando que não deu certo. É, se não vai em uma, vai em outra. GG. Pra finalizar, caiu aqui no mapa The End. Oh, man. E vamos que vamos. Dessa vez eu acho que eu não vou ir pro meio, só vou sair rushando mesmo. Pra dar uma diferenciada, né? Toda hora também ficar fazendo a mesma coisa vai ser meio troll faces. Vai, carinha, pula. Eu sei que você quer pular. Sai daqui. GG. Coitado do cara, só deu um hitzinho nele e ele caiu. Que bizarro. Quebrar a caminha. Vambora, cara. Vamos lá. Imagina ele me matar ainda, filho. Não ia ser legal, não, hein? Pior que o cara joga bem. Tá malhulho. Comprar armadura. Eu vou esperar um pouquinho pra comprar uma fireball. Porque Guerra King sem fireball não é o Guerra King. Deixa eu ver que tem alguém do lado. Tem um carinha lá sim, tem um carinha. GG. Nem ferrando, o cara não me viu. Nem ferrando. Let's go. Ih, mano, que azar que esse cara tem. E o branco do meu lado tá de perspectiva e mod, eu acho, hein. Ou esse cara lagou. Deixa eu ver. Não, o cara tá esperto, tá esperto. É, não tá não. O amarelo tá lá longe. Eu espero que o amarelo tenha cama pelo menos pra eu quebrar. Deixa eu ver. Ah, nem ferrando. Picareta, machado, né? Só pra dar aquela prevenida. E let's go. Quebrar a caminha do Yellow Man. Corre não, amarelo, por favor. Nossa, acho que ele vai subir infinito. Vai nada, fi. Cara é bom. Matei, agora falta o verde. Ixi, aqui vai ser meio complicado, né? E PVP aqui na ponte. Só se eu pular com tudo. Tô nem vendo. Eu acho que eu derrubei ele. Derrubei. É, ele também me derrubou. Nossa, mas olha isso. O carinha tá chegando na minha ilha agora também, meu irmão.
Ah, perdi minha câmera, eu acho. Perdi nada. Partida esquisita, tá maluco? Acho que vale a pena eu ir lá, hein? Vamos lá, vamos lá. Quebrar a cama aqui rapidão, enquanto o cara não tá me vendo. Let's go, carinha, vamos que vamos. PP duvidoso. Acho que ele vai falar alguma coisa no chat. Posso tentar um bagulho? Deixa eu falar, pode. Vamos ver o que ele vai fazer. Provavelmente eu vou morrer agora, mas... É, dá like, se inscreve. Fiquem com a música do Pokémon. Unos Pokémons vuelan al cielo, pero yo puedo caminar. Caminar. Y otros pueden cavar profundo.